E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu tô trazendo mais um vídeo de Fortnite. Se você for comprar o passe batalha e puder dar essa força pra mim aqui na loja da Item, me apoiar um criador, minha tag é Coyote, você vai estar me ajudando bastante, beleza? Vou voltar aqui e vou ajudar vocês a fazer mais um desafio da semana 1 que foi liberado hoje, assim que saiu essa temporada, beleza? O desafio que eu vou ajudar vocês a fazer aqui, ó, cadê? Deixa eu voltar ele aqui. O desafio que eu vou ajudar vocês a fazer é isso aqui, ó, cause dano em até 10 segundos depois de pousar na hidrelétrica 16 ou ao usar o redemoinho. Então vou mostrar para vocês lá na hidrelétrica 16 o que vocês vão ter que fazer. Vocês podem tanto cair nela ou quanto lá no redemoinho. Você usando o redemoinho, depois que você pousar, você tem 10 segundos para causar dano em algum oponente e você já conclui esse desafio. Vou mostrar certinho para vocês como faz. Então a hidrelétrica 16, moçada, ficou totalmente embaixo da água. Vou mostrar para vocês o redemoinho que vocês vão ter que usar para depois você causar dano a um oponente, beleza? Então vou cair aqui e já mostrar o redemoinho que vocês vão ter que usar, ó. Tem aquele redemoinho ali, ó, principal ali, ó. Então você tem que cair ali assim que você sair daqui. Opa, já tem bastante gente caindo aqui. Então assim que você usar ele aqui, você tem que causar dano 10 segundos após usar ele para completar esse desafio, beleza? Então é bem simples, eu não sei se vai dar para causar dano, eu tô sem arma, só que eu só vim mostrar para vocês aqui, ó, onde que é o redemoinho que você vai ter que usar aqui, ó, beleza? Então você caiu nele aqui, ó. Ele já te joga pro alto aí. Se você tiver com arma aí, é só você catar e causar dano ao oponente, beleza? Então fica aqui nessa região. Hidrelétrica 16, tá tudo inundado aí. Então vim só mostrar para vocês onde que é e qual o redemoinho que vocês vão ter que usar para completar esse desafio aí, beleza? E se puder, se inscreva no canal, dá like no vídeo que ajuda bastante. Um forte abraço e fica com Deus.